Então, a aula de hoje a gente vai falar de métodos de energia e o contexto que a gente vai aplicar no escopo é isso aqui. Primeiro, falar sobre energia de deformação elástica, apresentar o princípio do trabalho de energia, que é o que a gente vai usar mais nesse curso. Exemplificar três casos de energia de deformação elástica onde tem carga axial, flexão e torção. Falar um pouco do trabalho virtual. O princípio do trabalho virtual vai ser mais para explicar cálculo de variações, mais para explicar o que é deslocamento virtual. Não é? Que é a diferença entre você ter DU e DU. Qual a diferença entre você ter DU e DU? DU tem uma particularidade bem diferente do infinitesimal do deslocamento, como a gente vai ver. Isso eu estou fazendo, na verdade, para explicar o conceito de carga fictícia, deslocamento fictício, para apresentar o teorema de Castigliano. O teorema de Castigliano é um teorema bem legal, bem bacana, para você calcular a deflexão em um ponto da estrutura de forma bem rápida e bem simples, tá? E que eu vou exemplificar através de alguns exemplos. Bem, até o momento, tudo que a gente fez em análise estrutural, que a gente fez nesse curso de ciências materiais, foi feito baseado em mecânica newtoniana. Tá? Então, eu me baseei na segunda lei de Newton e todas as equações de equilíbrio eu escrevi a partir da segunda lei de Newton. Só que eu posso fazer tudo isso, refazer todo esse contexto, usando conceito de energia e conceito de princípios variacionais, né? A grande vantagem, tem várias vantagens de fazer isso, tá? Como eu comentei, uma das vantagens é você partir para o método dos elementos finitos a partir de uma formulação de energia, uma formulação lagrangiana, mas tem outra específico, prático para esse curso, que é você calcular deslocamento em pontos específicos de uma estrutura ou de um sistema de forma rápida, simples, sem precisar usar a solução analítica da equação da linha elástica, tá? Então, os conceitos que eu vou apresentar nessa aula permitem você fazer isso e a aplicação que a gente vai fazer vai ser exatamente nessa, vai ser exatamente na aplicação de calcular deflexão em um ponto de uma estrutura sem precisar resolver a equação da linha elástica, vendo só o conceito do balanço de energia. Tá? O que não vamos fazer no fundo é aplicar a primeira lei da termodinâmica. Ou seja, eu vou resolver todos os exercícios aplicando a primeira lei da termodinâmica. Eu vou dizer o seguinte, que se a estrutura, se a energia da estrutura é conservada, quando você aplica um carregamento na estrutura, essa estrutura se deforma, esse deslocamento que a estrutura tem causa um trabalho, tá? Tem um trabalho das forças externas aplicadas, esse trabalho das forças externas aplicadas, ele vai ser igualado, tá? Ele vai ser igualado com a energia de deformação elástica, com a energia interna que a estrutura tem de reação desse carregamento aplicado. Então, a partir desse balanço de energia, eu consigo calcular o deslocamento de uma estrutura. Tá? É um conceito bem engenhoso e bem simples, bem fácil. Vou resolver alguns exemplos com vocês na semana que vem. Vai ter alguns vídeos no YouTube para exemplificar esses pontos aqui. Bem, qual que é a ideia da energia de deformação elástica? É uma ideia bem, bem simples. Isso aqui vocês provavelmente devem ter estudado em Física 2, no comecinho do curso de Física 2. A energia armazenada no elemento elástico, imagina que você tem um elemento elástico, por exemplo, uma mola. Tá? Quando você aplica uma força numa mola, se essa mola tiver um comportamento linear, ela é descrita por kx, f é igual a kx. X é o deslocamento, tá? X basicamente representa o deslocamento de um ponto. Então, f igual a kx, se você integrar isso aqui de zero até um comprimento x qualquer, integrar em dx, a gente sabe que a integral dessa força f dx vai ser a energia, tá? F, como eu estou colocando na forma de um elemento elástico, com uma mola que armazena energia, e eu estou escrevendo essa mola com um comportamento linear kx, essa integral aqui, ó, kx dx, vai ser escrito por meio de kx ao quadrado. Basicamente, isso aqui é a área da curva, tá? Porque você imagina um gráfico, você tem um deslocamento x, a força F, o kx vai aumentando, tá? E vai aumentando linearmente. Então, quando eu paro numa posição ali qualquer, se eu faço a área dessa curva, é a área do triângulo. Então, a área do triângulo ali, basicamente, é a área desse gráfico e é a energia armazenada. Por isso que a gente fala que quando você pega o deslocamento por uma carga, se você calcular essa área, você está calculando a energia de deformação elástica desse elemento. Como eu estou falando de forma geral aqui, que essa mola, esse elemento elástico, tem um comportamento linear descrito por kx, eu posso escrever o k em função de f sobre x. Com isso, se eu substituir esse k aqui, eu posso escrever essa expressão
como sendo Fx, metade de Fx, metade da força aplicada vezes x. Eu, em vez de escrever x, eu vou escrever como se fosse o deslocamento u, tá, no ponto, ou seja, a deflexão u no ponto. Ou seja, toda vez que eu tiver uma força aplicada num ponto, numa estrutura, naquele ponto tem uma energia aplicada por essa força, e essa energia é dada por metade dessa força multiplicado pelo deslocamento. Tá? Eu vou usar isso bastante, bastante nesse curso. Então, toda vez que eu tiver uma força num ponto, naquele ponto tem um deslocamento. Tá? E esse deslocamento é metade dessa força aplicada multiplicado por U. Dá para fazer a mesma coisa, deformação elástica aqui com uma força aplicada, com um momento. Tá? Pode ser tanto um momento fletor quanto um torque. A única diferença que tem é que quando você aplica um torque, o que, que você causa naquela secção, naquele ponto, naquela secção ali? Você causa uma torção, você causa uma distorção, você causa um ângulo. Então essa integral, em vez de ser em dx, vai ser uma integral em dθ. E aqui, em vez de ser x, em vez de ser o deslocamento, você vai ter o quê? Você vai ter uma rotação, você vai ter uma declividade, certo? Que vai ser θ, uma declividade naquele ponto. Então você pode fazer a energia tanto por uma força aplicada, quanto por um momento aplicado numa estrutura. É interessante que quando eu fizer o balanço dessa energia, eu posso tirar a informação desse deslocamento, tá? Eu posso tirar a informação desse deslocamento ou dessa declividade, se for o caso, se for o momento fletor aplicado. A ideia do trabalho, do possível trabalho de energia é essa, tá? Que a energia elástica armazenada num elemento estrutural, e esse elemento estrutural pode ser qualquer coisa, tá? Pode ser uma viga, uma barra, um frame. Ela vai ser conhecida como energia de deformação elástica. Tá? Então, internamente na estrutura, quando a estrutura sofre flexão, carga axial, torção, ela armazena energia de deformação elástica. E essa energia de deformação elástica, se não tiver nenhum mecanismo de dissipação, onde pode ter um mecanismo de dissipação numa estrutura? Bem, o ponto onde pode ter mecanismo de dissipação numa estrutura são nos vínculos, nos apoios. Vocês devem ter estudado em estática que uma vinculação, a gente sempre assume que a vinculação é ideal. O que significa uma vinculação, um apoio ideal? Significa que naquele ponto eu não tenho deslocamento. Tá? Se eu imagino um engaste, eu estou dizendo que a viga é presa, ela não se desloca nem na vertical, nem na horizontal, muito menos rotaciona. Se você já foi no laboratório, pegou uma viga e prendeu com um grampo, tá, com sargento ali, para simular um engaste, vocês vão perceber que isso não é totalmente verdade. Por quê? Se você aplica um esforço, você acaba tendo rotação, acaba tendo um pequeno deslocamento. Tá? Nesses pontos, são pontos onde tem dissipação de energia. Mas a idealização que a gente faz aqui é que que todos os vínculos são ideais, que você não tem nenhum atrito, tá? Se você não tem nenhuma dissipação de energia. Nessa situação, você tem uma conservação da energia, ou seja, toda energia que você aplica numa estrutura, a partir do carregamento dessa força, tá? Isso vai gerar uma energia de deformação elástica, e isso vai se equilibrar com a energia que a estrutura armazena. Seria basicamente o seguinte, imagina você ter uma mola. Toda a força que você aplica na mola, ela vai estar armazenada na mola de forma potencial. Tá? Você aplica essa força e não vai dissipar nada. Toda a energia que entrou é um balanço que você vai fazer no fundo. Tá? Um balanço que você vai fazer no fundo. Então, a equação fundamental que a gente vai usar nesse curso, nessa parte do curso, na maioria dos exercícios que eu vou fazer para vocês, é essa equação aqui. Eu vou igualar o trabalho das forças externas, escrito por essa expressão, que no fundo é essa daqui. Tá? Essa daqui, metade da força aplicada no ponto U, e o deslocamento, e o U é o deslocamento ponto de aplicação dessa força, igualado com a energia de deformação elástica, que advém de mecanismos diversos, depende do momento fletor, da carga axial, então isso vai depender de cada carregamento que eu venha a ter. Tá? Bem, essa é a ideia do possível trabalho de energia que a gente vai estudar. O que eu preciso fazer agora é encontrar a expressão para essa energia de deformação elástica para o estado geral de tensões, ou pelo menos para o estado natural de tensões, para os carregamentos que a gente vem estudando. Do ponto de vista geral, a energia de deformação, o estado geral de tensões, o estado mais complicado de tensões, ela pode ser escrita de forma infinitesimal com essa expressãozinha aqui. Ó. Olha que coisa linda. Tá? O que é isso aqui? Isso aqui, basicamente, eu estou dizendo o seguinte, que eu estou partindo da mesma ideia que eu tive aqui, ó, opa, que eu tive aqui, ó, para o caso de uma força aplicada com uma mola KX. Tá?
Note que eu peguei a área desse cachis. Só que, vamos imaginar no estado unidimensional de tensões. O que, que você tem? Todo mundo fez em laboratório de materiais 1, fez ensaio de tração. Você media a deformação e media a tensão. Você tem um gráfico, não tem? Você tem um gráfico, isso vai crescendo. Pela lei de Hooke, isso vai crescendo como sendo o módulo de elasticidade multiplicado pela deformação. Isso, vamos dizer assim, vamos imaginar isso como se fosse um cachis. Tá? Não é, vamos imaginar isso como se fosse um cachis. A energia ali vai ser quem? Vai ser a área. No caso de um caso geral de estado geral de tensões, esse sigma x, a tensão normal na direção x, multiplicado pela deformação x, isso vai dar, no fundo, uma área. É, isso aqui, eu vou pegar um elemento arbitrário, dv, num sólido qualquer. Tá? Então, no estado geral de tensões, a energia infinitesimal que eu vou ter, ela é descrita por essa equação aqui. Tá? Metade sigma x, epsilon x, mais metade da tensão normal na direção y, alongamento na direção y, mais tensão em z, alongamento em z, mais os termos de distorção e de cisalhamento que eu tenho aqui. Isso dv. Eu tenho que integrar essa expressão para eu tirar a energia. Então, se eu integro essa equação, e essa integral tem que ser uma integral volumétrica, tá? Eu vou ter a minha equação aqui de energia de deformação elástica mais geral possível, tá? Isso aqui eu posso escrever de forma compacta, usando o conceito de tensor. Então, se eu escrever isso de forma compacta, eu sei que a energia de deformação elástica no elemento é uma integral de metade volumétrica sigma t e dv, tá? Aqui pegando o tensor das tensões e aqui pegando o tensor das deformações. Eu faço esse produto tensorial aqui e eu tenho com isso a energia de deformação elástica no elemento. Isso aqui é por caso geral. Isso aqui é por caso geral. É óbvio que eu não vou trabalhar por caso geral. Eu vou trabalhar por caso unidimensional e para carregamentos bem simples, onde eu consigo calcular essas tensões aqui, certo? Eu vou trabalhar com casos unidimensionais, até onde esse elemento de volume aqui vai ser fácil calcular em função de dx, em função do elemento de área. Que é o que eu vou fazer a partir de agora, tá? Que é pegar essa equação geral e escrever alguns casos particulares que vai ser interessante para o curso. Eu vou pegar aqui esse caso geral que está escrito para essa expressão e fazer alguns casos particulares. O primeiro caso particular que eu quero fazer é o caso de uma estrutura com estado inercial de tensões, com uma carga, só uma carga inercial F. É o caso que você faz em RM1. É o caso que você tem uma barra, tá? Com área de secção transversal A, e você aplica uma força nessa barra, igual você vai fazer no ensaio de tração. Igual a gente vai fazer no ensaio de tração. Nesse caso, a tensão que você tem normal na direção da barra, na direção X, é dado por força sobre área, tá? Sendo a área de secção transversal, de elemento estrutural, o elemento estrutural tem um comprimento L, do tamanho total. Então, você aplica uma força F, tá? E eu quero calcular qual que é a energia de deformação elástica aplicada por essa força F. Bem, como eu estou no estado unidimensional de tensões, essa energia, devido à carga axial, que eu vou chamar de U de A, o A aqui é porque é uma energia de deformação elástica a uma carga axial. Isso vai ser igual a metade da integral volumétrica o tensor das tensões, produto com o tensor das deformações. No caso, se eu estou no estado unidimensional de tensões, eu só tenho uma tensão em X, uma tensão normal em X, que é dada por força sobre área, e eu tenho aqui um alongamento na direção de X, que é o que eu preciso. Integral do volume dV. Então, sigma X é quem? Força sobre área. O alongamento em X, quem que é? Eu vou usar a relação constitutiva, tá aqui, ó. Vai ser módulo de elasticidade multiplicado pela deformação, pelo alongamento em X. Então, o alongamento em X vai ser a tensão normal na direção de X dividido pelo módulo de elasticidade. Como sigma X é força sobre área, a deformação é F sobre EA. EA, eu chamo isso aqui de rigidez axial, tá, de uma barra. Rigidez axial de uma barra. Então, a rigidez axial de uma barra é dado pelo módulo de elasticidade e a área. A rigidez axial de uma barra, dado por EA, é um parâmetro extremamente importante que você pode jogar esse parâmetro como incógnita, por exemplo, no projeto de uma estrutura treliçada. Tá? Imagina que você vai fazer um projeto de uma estrutura treliçada, uma estrutura formada por tirantes e tudo mais, você tem que dimensionar essa secção. Tá?
você pode usar um parâmetro com uma rigidez axial, porque aí você pode combinar tanto o tipo de material, a escolha que você vai fazer, quanto a geometria que você vai usar no teu elemento. Porque isso é um parâmetro que você pode controlar em projeto, concorda? Então, a rigidez axial, você vai usar bastante esse termo, rigidez axial, principalmente quando você for fazer a disciplina de elementos de máquina nos próximos semestres. Então, substituindo aqui, vai dar F sobre EA, então vai dar F ao quadrado sobre EA. Suponha que a força F e o EA, tá, não varia ao longo do comprimento. Tá? Suponha que isso não varia ao longo do comprimento. Você pode tirar esses camaradas dessa integral. Você pode tirar os camaradas dessa integral. E suponha que você tenha também o elemento de área aqui, dV, você vai escrever simplesmente como sendo ADX. Tá? Porque aí você transforma essa integral volumétrica numa integral unidimensional valendo só com x. E você vai integrar isso aqui no tamanho de 0 a L da tua viga. Tá? Então, você vai colocar um A aqui, dx. Como você tem um A ao quadrado aqui embaixo, um dos elementos de área você vai cortar. Então, você vai ter F ao quadrado dividido pela rigidez axial. Se o módulo da cidade, uma hipótese que a gente assume, que ele é homogêneo, tá? Ele é o mesmo ao longo de todo o comprimento, a área da secção, você vai falar que ela não varia ao longo, e a força F aplicada, ela é também uniforme, ela é aplicada naquele ponto, você pode arrancar isso aqui fora da integral, e a integral de 0 a L de dx é simplesmente L. Então eu tenho aqui, ó, primeiro resultado interessante da aula de hoje, na verdade, segundo resultado interessante, o primeiro é esse aqui, opa. O primeiro resultado interessante da aula de hoje é o princípio do trabalho de energia, que é essa equação aqui. E o outro resultado interessante é que a energia de deformação elástica devido à carga axial é metade de F ao quadrado L e A. Tá? Metade de F ao quadrado L e A. Essa é a minha energia de deformação elástica. Então, exemplo, isso aqui é o caso, por exemplo, de energia armazenada numa barra de uma treliça ou num tirante, assim por diante. Tá? Então, isso aqui é tabelado para você. Vai ser tabelado para você. Essas integrais você vai fazer só uma vez na vida para estudar, para ver como é que é. Tá? Então, se eu der, por exemplo, um tirante para você agora e falar uma treliça e falar, pô, qual que é a energia dessa treliça? É você calcular cada barra, pegar a rigidez axial e pegar a carga aplicada naquela barra, naquela carga axial, força F aplicada na carga axial da barra, você vai calcular essa energia de deformação, dependendo da carga axial. Um caso mais, assim, um caso interessante que a gente tem bastante nesse curso é o caso quando a gente tem flexão. Qual que é a energia de deformação elástica devido à flexão? Cara, a ideia é a mesma. É você pegar um estado unidimensional de tensões, calcular quem é essa tensão e calcular a deformação, o alongamento, usando a equação constitutiva. Então, se eu fizer isso, por exemplo, para um caso de uma viga com comprimento L só com efeito de flexão, eu vou ter uma tensão normal dada pelo momento multiplicado por I, dividido pelo o momento de inércia diária, que eu vou chamar de I, e esse momento fletor é um momento que varia ao longo de X. Aqui tem um caso diferente, né? Porque aqui a minha força F não variava ao longo de X. Agora, se você for escrever isso aqui em termos de momento fletor, esse momento vai variar em torno de X. Então, acompanhe as contas aqui comigo. A energia de deformação elástica devido à flexão, então, é metade da integral volumétrica do tensor das tensões, da tensão multiplicado pelo alongamento. A tensão é quem? Meu, a tensão é Nx dividido por I. O E é quem? O E, ou melhor, o meu alongamento é quem? Pela lei de Hooke, não é? Ele vai ser o sigma dividido por E. Então, isso aqui vai dar uma integral da minha tensão na direção X ao quadrado, dividido pelo módulo elasticidade, dV. O dV é quem? O dV é uma integral, eu posso falar que é uma integral, um elemento infinitesimal de área, uma integral na área, dA multiplicado por x, está aqui. E a minha tensão é quem? É m pela expressão aqui, tá? Da deformação causada pela flexão. É o momento multiplicado por i, dividido pelo momento de inércia de área. Tudo isso ao quadrado. Quando eu faço isso aqui ao quadrado, eu vou ter mx ao quadrado, e I ao quadrado, tá? E esse y ao quadrado, eu vou colocar ele dentro dessa integral aqui, dA. Por que eu coloco ele dentro dessa integral? Eu coloco ele dentro dessa integral porque, se a gente lembrar aqui, ó, que é isso aqui? Isso aqui é a definição de momento de inércia diária. Não sei se vocês sabem uma explicação física. O que é momento de inércia diária?
O que é momento de inércia? No fundo, isso aqui são momentos de segunda ordem. Por que isso aqui é momento de segunda ordem? Isso não é RM2, muito menos RM1, isso é estática. O que é momento de inércia diária? Tá? Mas tem um conceito matemático mais interessante do momento de inércia para te explicar. Todo mundo sabe o conceito de média, né? Lembra que para calcular a média, você usava uma integral aqui na distribuição de probabilidade multiplicado por x? Quando você pega o centroide, tá? O centroide é um conceito de média. A integral é a mesma, é uma integral y dA, centroide de área, tá? Que é a mesma coisa da integral que você tem lá de x dP, né? P é a densidade de probabilidade que você tem. Quando você faz isso, você tem a média. Agora, quando você tem uma integral de x2 dP, lá em estatística, é o conceito do quê? De variância. O que é variância? O que é desvio padrão? Não é a dispersão que você tem em torno da média? A variância é a dispersão que você tem em torno da média. Agora, explica para mim o que é o momento de inércia diária, que é o momento de segunda ordem. Basicamente, como é o momento de inércia diária, eu estou pegando elemento vintesimal de área, dA. Então, quando eu falo momento de inércia diária, eu estou dizendo o seguinte, eu estou dizendo como a distribuição dos elementos de área estão em torno do centroide, em torno do centroide que você tem da estrutura. Tá? Basicamente é isso. Basicamente é isso. Então, não esqueça, o momento de inércia diária é uma propriedade extremamente importante, geométrica, uma propriedade geométrica, tá? Porque não depende de nada, nenhum parâmetro, ela depende só de parâmetro geométrico da estrutura, e ela representa, ela tem o mesmo conceito de variância, tá? O mesmo conceito de variância. Se fosse uma momento de inércia de massa, eu estou vendo como os elementos de massa estão distribuídos ao longo de um centroide. Então, se eu tenho um maior momento de inércia, um menor momento de inércia, significa se eu estou mais ou menos disperso com relação ao centroide. Tá? A integral matemática é a mesma que você tem lá, que você fazia em estatística. Tá? É a mesma ideia. Por isso que chama momento de segunda ordem. Tá? Por isso que chama momento de segunda ordem. Porque é uma integral de segunda ordem, porque tem esse 2 aqui. O legal aqui que eu acho dessa integral é que ela é aqui, ó, ela aparece naturalmente aqui, eu vou chamar isso aqui de I. Então, esse I que está aqui em cima, eu posso cortar com I aqui embaixo. EI, a gente já viu esse termo aqui, é rigidez à flexão. Também é um parâmetro de projeto extremamente importante que você pode colocar como incógnita, tá? Para escolher a secção de uma viga. Então, por exemplo, quando você pega vigas, né, viga em U, viga em I, viga em cantoneira e tudo mais, você tem tabelas de perfis, tá? Que se for um perfil estrutural, você tem tabelas de perfil estrutural do mercado. Tá? Inclusive, esses materiais básicos, convencionais, você tem tabelas no final do livro, mas você tem catálogo, você pode pegar um catálogo. Tá? Então, se um engenheiro civil, ou mesmo um engenheiro mecânico, para projetar uma estrutura metálica, você sabe quanto de rigidez à flexão aquele elemento estrutural tem que ter. Você vai lá no mercado, vai lá no teu catálogo e escolhe na tua tabela qual a sua rigidez à flexão que você tem, qual o momento de inércia diária que você tem, e você combina com o tipo de material que você pode usar naquela estrutura, tá? Em função de custo e tudo mais, de peso e tudo mais. Tá? Então aqui, ó, energia de deformação elástica devido à flexão vai dar essa integral de 0 a L, mx e I. Se o EI for constante, você pode tirar da integral, então basta você pegar a expressão de momento fletor, fazer o quadrado e integrar no comprimento do trecho da viga. Qual que é a dificuldade de fazer isso? A dificuldade é que é a mesma que a gente tinha lá atrás, tá? E quando a gente fazia a equação da linha elástica. Quando eu tenho uma viga, esse carregamento ele não é contínuo. Então, a distribuição de momento pode não ser uma função contínua. Então, isso aqui tem que ser integrado, na maioria das vezes, integrado por partes, integrado por trechos, tá? Se você usar o método das secções. Então, a gente vai fazer alguns exercícios onde a gente vai calcular a energia de deformação elástica usando essa expressão aqui. E eu tenho que tomar um cuidado na hora de calcular esse momento, tá? Para fazer. Então, esse aqui é um exemplo da energia armazenada numa viga, energia armazenada num frame, e assim por diante. Então, basicamente, a expressão que a gente precisa é essa aqui, tá? Eu posso fazer algo similar com relação à torção. Né? Então, com relação à torção, eu vou pegar o caso de uma secção circular. Mais uma vez, a gente só estuda a torção nesse curso, seção circular. Torção em secção quadrada é um pouco mais complicado. Com raio R e um torque uniforme, ou seja, o torque é o mesmo aplicado ao longo do eixo de ação. Então, esse torque aqui, ele vai ser Tx multiplicado pelo R dividido por J. J é o momento de inércia polar na direção de aplicação do torque. No caso, a energia de deformação elástica devido ao torque é metade da integral volumétrica de tal Xφ, gama Xφ dV, metade da integral de V
de tal xφ ao quadrado por g. Então, isso vai dar metade de 0 a L desse torque ao quadrado dividido por g, j ao quadrado. Isso aqui, então, vai dar... Aqui é a mesma coisa, né? Quando eu vou usar aqui a relação constitutiva, vou substituir aqui, vai dar T a tal ao quadrado, vou substituir por R ao quadrado. Esse R ao quadrado aqui eu vou jogar dentro da integral de área. Quando eu jogar dentro da integral de área, isso aqui é a indefinição do momento dessa polar, tá? No momento dessa polar, o R ao quadrado é igual a X ao quadrado mais Y ao quadrado, tá? Depende da posição em X e da posição em Y. Isso aqui é a definição do momento dessa polar. Corto, eu vou encontrar essa expressão aqui. Com isso, eu chego no caso mais geral, então. No caso geral, então, onde eu tenho uma estrutura, um elemento estrutural, que tem uma carga axial aplicada, uma flexão aplicada, um momento fletor aplicado, e tem também um torque aplicado, a energia total vai ser a soma dos componentes. Então, eu tenho uma componente, que é a energia de deformação elástica devido à carga axial, que é essa expressão, N é a força axial aplicada. Eu tenho uma energia de deformação elástica devido à flexão, que é esse camarada aqui, e eu tenho energia de deformação elástica devido à torção. E no caso, eu estou pegando torção com caso uniforme. Estou pegando torção com caso uniforme. Aí eu vou ter que somar todas elas. Qual é a ideia aqui? A ideia aqui é, se você tiver um ponto numa estrutura com uma força aplicada, eu posso calcular o deslocamento daquele ponto como? Eu sei que metade da força aplicada ao deslocamento daquele ponto é igual à energia total que eu tenho no elemento. Então, eu vejo os carregamentos, calculo todos os componentes de energia, somo e igualo isso com o trabalho da força externa, tá, que é dado para esse cara. Com isso, eu consigo tirar o deslocamento 1. Isso que eu vou fazer em alguns exercícios com vocês, essa é a ideia. Qual uma dificuldade que eu tenho aqui? Eu só consigo calcular usando esse método deflexão em pontos onde tem força aplicada. Tá? Num ponto onde não tem uma força aplicada, eu não consigo tá fazendo isso, tá? Eu não consigo tá calculando. Como é que eu calculo, então, o deslocamento usando esse tipo de método, esse tipo de abordagem, em um ponto onde eu não tenho força aplicada? Bem, isso é o que eu quero falar semana que vem. Eu ia até fazer essa aula uma coisa só, mas vai ficar muito longa. A gente já tá com uma hora, a gente teve alguns problemas de conexão ao longo dessa aula. Então, como a gente tá com um tempinho, eu vou deixar para falar isso na semana que vem, tá? Porque a gente assimila melhor. Senão vai ficar muito conceito. Então, o próximo conceito, que é deslocamento virtual, eu vou falar semana que vem. Então, eu vou separar essa aula aqui. Princípio do trabalho virtual e teorema de Castigliano, eu vou falar semana que vem, vou falar segunda-feira. Tudo bem assim? Porque senão essa aula vai ficar muito longa e eu acho que a gente pode se perder um pouco e na hora de estudar isso pode ficar complicado. E também um vídeo também pode ficar muito longo também, isso também não é legal. Eu vou parar por aqui, tá? Vou fazer pelo menos dois exercícios, eu vou colocar até o final de semana dessa parte aqui, e a gente vai conversando. Na semana que vem a gente continua esse tópico falando de princípio do trabalho virtual, conceito de deslocamento virtual, princípio do trabalho virtual, falar sobre carga fictícia e apresentar o teorema de Castigliano, ok? Alguém tem alguma pergunta? Se ninguém tiver nenhuma pergunta, eu vou parar a apresentação aqui.